trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up. It shoots me down. Oi, gente, tudo bem? Hoje é sábado, eu vou receber visitas aqui em casa. É um casal de amigos e eu não sabia o que oferecer pra eles, eu não sabia o que servir. E fiquei pensando, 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 até que eu cheguei numa noite do boteco. Eu poderia chamar de noite de aperitivos, poderia, mas eu tentei pegar coisinhas assim que sejam bem características de barzinhos, de boteco, sabe? Então eu acho que ficou bem característico de noite de boteco mesmo. Vou servir cerveja, porque eu acho que as minhas visitas bebem cerveja. Eu não bebo cerveja, o Felipe até prova de vez em quando, mas também não costuma beber. E eu separei aqui algumas coisinhas que eu vou mostrar pra vocês, que eu comprei pra fazer essa noite de boteco. Olha, gente, aqui tem um tipo um salgadinho torcida, né? Amendoim japonês, amendoim... Esse amendoim frito? Não sei, esse amendoim assim vermelhinho, achei que ter cores diferentes ia ficar legal. Aí aqui eu tenho ovo de codorna, se vocês ouvirem um apitinho aí, é o apito da minha lava-louça, que eu dei um pause pra ela não fazer tanto barulho, e ela fica apitando. Ovo de codorna que eu vou cozinhar, descascar e vou servir com azeite, um pouquinho de orégano, eu acho super característico isso daqui também. Aí eu tenho linguiça calabresa, que eu vou fatiar, né, em rodelinhas e vou fazer ela assim, ó, cebolada. Então, bem característico também. Tem o queijo, tem mussarela, tem o queijo Minas, que eu vou fazer também de aperitivo. Tem o tomatinho cereja, eu ainda não sei como eu vou usar esse tomatinho, mas tá aqui. Ah, eu comprei guardanapo, porque, né, sempre bom. Salame, tem dois tipos de salame aqui. E eu acho que vai ficar legal pra eu fazer do jeito que eu tô pensando, vocês vão ver. Aqui eu separei algumas coisas, ó, tem uma petisqueira, tem essa tábua pequenininha, tem algumas outras coisas. Esses potinhos também acho que eu vou usar. Isso aqui é uma coqueteleira, não sei se eu irei usar isso, mas tá aqui. Os pratinhos, eu tenho essas, não sei, esses copos aqui, que é tipo... né, bem grandões assim, que eu vou usar nessa noite do boteco. Pão, aqui é pão francês. Azeitona, que também vai servir como aperitivo. Um pouquinho de farofa, eu tenho mais, qualquer coisa eu pego mais ali, tá fechadinha. Pra gente comer com a linguiça calabresa. E eu também tenho filé mignon. Então eu vou fazer linguiça calabresa, filé mignon. Vou fazer batata frita também, não tá aqui a batata frita no freezer, né, tá congelado. Vou fazer batata frita. Calabresa e filé mignon acebolado. Aí eu vou, penso em colocar aqui, tipo, batata frita, calabresa, filé mignon, sabe? Nessa tábua. E aqui eu fui na feira hoje cedo e comprei esses pasteizinhos. São pastéis de vento mesmo, não tem nada aqui dentro. Mas eu achei super característico, gente. Não é muito barzinho esses pasteizinhos? Eu acho. Aí eu vou montar a mesinha depois aqui pra vocês verem como vai ficar. Eu vou começar cortando a calabresa e colocando também os ovos de codorna pra cozinhar. O meu filé mignon já tá picadinho, então eu não vou precisar picar. Vou cortar a cebola também em rodelinhas pra já facilitar tudo. Depois eu vou deixar pré-fritinho, tipo, já vou colocar na frigideira pra fritar. E depois eu deixo separado, é só aquecer. Então é isso, gente. Eu vou mostrando tudo aqui pra vocês. I drove around all across the land, thought that I was caught in
Ó, gente, eu já piquei a cebola em rodelas aqui. Aqui eu fiz um vinagrete pra gente comer, né? Com petisco, com a calabresa cebolada e com a carninha cebolada. Falta temperar ainda. Vou colocar orégano, azeite, vinagre e tal. Aí aqui eu já deixei a calabresa aqui, ó. Vou começar a dourar ela daqui a pouco pra já deixar douradinha. Aqui tem meus ovinhos que estão cozinhando. O problema é que eu não sei quando eles estarão bons. Mas seguem aqui cozinhando. Aqui eu vou colocar carne pra depois dourar também. E agora eu vou cortar esse queijo aqui em cubinhos. Descascando os ovinhos e eu vou começar a montar minha tábua aqui com queijos e vou colocar o pastelzinho. Vou colocar o pastelzinho aqui no centro e aí eu vou colocar salames em volta e os queijinhos. Ó, gente, como ficou a tábua, mais ou menos, né? Ela ficou assim, os pastéis no meio. Aí o Felipe descascou pra mim todos os ovinhos, ó. Vou temperar agora, vou temperar o vinagrete. Aqui eu já comecei a dourar a calabresa, vou colocar a cebola, vou começar a dourar a carne também. E é isso, estamos encaminhados. Gente, o Felipe tá aqui cortando o pão e eu vou fazer essa tabuazinha, essa petisqueira aqui, né? Não é uma tábua. Eu só vou colocar os salgadinhos e amendoim. E temperar esse daqui, ó. O ovinho de codorna, eu coloquei alguns tomatinhos junto. Então eu vou temperar junto. I'm trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up. It shoots me down. At this sick and tired of emotions. They've never done me any good. Just tore me up into bits. I wish I knew how to call it quits. I should know by now how to live without, without her. Stumble and I fall. I'm a blind man without a skin.
Ó, gente, já coloquei a cebola aqui na carne, já dourei a carninha. Coloquei a cebola aqui, ó, pra dourar agora na calabresa. Mas eu vou servir depois, né? Então depois eu vou esquentar de novo. E aqui, ó, já separei o vinagrete, um molinho de azeite com chimichurri, farofinha, molinho honey mustard e pães cortadinhos. Aí aqui eu já deixei a tábua, que eu vou colocar as carnes e a batata frita. Deixa eu mostrar pra vocês como tá a mesinha. A mesinha está assim, ó. Fiz a tábua aqui, né, de entradinha, ali os petiscos, aqui os ovinhos com tomate e aqui eu pedi pro Felipe colocar os pratinhos com os garfinhos e papel, guardanapo. Aqui tem um dominó pra gente jogar, os copos estão aqui também. Então ficou assim a nossa mesa. Eu não tenho quatro copos iguais, mas eu peguei esses daqui, ó, que parece mais ou menos parecido, né? Tudo certo por aqui, gente. Felipe foi levar a Lulu pra dar um passeio antes da minha visita chegar. Ela me avisou que ia atrasar um pouquinho, eu também tava atrasada aqui. Mas quando as minhas visitas chegarem, eu mostro elas pra vocês, tá bom? Vou tentar mostrar. Acho que vocês vão ficar surpresos. Tá tudo certinho, ó. Tudo aqui. Tá a carninha também, tá tudo certo. Depois na hora eu só frito as batatinhas. E é isso. Oh! Olha aqui também. Estamos sendo gravados. Tudo bom? E aí, foi difícil? Não. Tudo bem? Tudo bom? E o vlog? Ainda tá filmando, hein? Tá filmando. Chegamos! Olá, gente, a minha visita. Dá oi, amor. Mais animado que eu. É. Gente, a Nath já mostrou, né? Mas olha só essa mesa. Aqui terminando de guardar as coisas, ó, já desfiz a mesa, tem uma loucinha na cozinha, mas vai ficar pra amanhã, são só mais copos e pratinhos que a gente usou, né, mas vai ficar pra amanhã. Luna já está ali com sono, agora são 30h, a Lana e o DJ saíram daqui quase agora, e a gente jogou bastante dominó, mas no final eu e o Felipe ganhamos. A gente jogou de casal, ela e o Dija contra eu e o Felipe. Foi muito legal. Eu sou uma negação pra jogar dominó, mas o Felipe salvou o time, então a gente acabou ganhando. E foi muito, muito, muito legal, muito bacana receber eles aqui em casa. E se vocês quiserem ver mais um pouquinho sobre a nossa noite de boteco, vai lá no vlog da Ilana, ela tava gravando. Eu vou deixar o canal dela aqui embaixo e aí vocês vão ver também lá no vlog dela um pouquinho da nossa noite. Eu não consegui gravar muita coisa, mas eu tentei gravar tudo mais ou menos o que estava acontecendo aqui. É porque, gente, a gente estava jogando, a gente estava se divertindo e eu estava gravando bastante antes. Então eu gravei mais o processo mesmo para fazer a noite de boteco. Quando a gente estava junto, né, eu aproveitei para curtir, para a gente jogar e ficar conversando e tudo mais. Então eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Foi feito muito carinho, tanto pra vocês quanto pras minhas visitas. Eu adorei receber vocês aqui, Lana e Dija. Muito obrigada por virem. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Não esqueça de curtir esse vídeo, de se inscrever aqui no canal se você não for inscrito, se você tá chegando por agora. E a gente se vê no próximo, então. Um beijão
E tchau, tchau!